Sem dúvida alguma, Itapema, Vossa Excelência, irá falar aos 40 e poucos sindicatos de trabalhadores em Santa Catarina. Fica na grande Florianópolis, fica entre as cidades da capital, Itajaí, que é uma cidade maior, Balneário Camboriú, fica mais ou menos nessas proximidades, mais ou menos com 45 minutos do aeroporto, dá para se deslocar até esse grande acontecimento. E com certeza será abrilhantado esse encontro com a presença de Vossa Excelência, que defende tantos trabalhadores do Brasil, como também de outras vezes que tem ido ao Estado ou nos lugares do Brasil inteiro. Eu vou fazer um esforço para poder prestigiá-lo nesse encontro, sem dúvida alguma. Mas, caros colegas, senhores senadores e senhoras senadoras, nós vimos nesta tarde, a começar com o senador Ricardo Ferraço, cumprimentando o Dia dos Professores. Em seguida veio o senador Álvaro Dias, aí compareceu também a senadora, o senador Paulo Paim, falando dos professores, a senadora Ana Amélia também discorreu, recordando inclusive que irmãs dela são professores, ou se aposentaram, estão participando em vários lugares do Rio Grande do Sul, recordando até Lagoa Vermelha, Caxias do Sul, entre outras cidades. E eu quero pegar uma carona para cumprimentar o Dia do Mestre. O Dia do Mestre, sem dúvida alguma, não só os catarinenses, mas do Brasil inteiro. Quero fazer esse registro também, homenagem ao nosso mestre. E nós sabemos que nesta tarde, até que vai falar aqui, são vários senadores que são mestres, senadores, mas o mestre dos mestres, que é o nosso senador, nosso reitor, nosso professor Cristóvão Buarque. Ele vai falar e aí, ele falando, eu sei que representa muito bem o Senado, fala o Brasil, homenageando o dia do magistério, o dia do professor, ele como mestre dos mestres nessa lida. Por isso, eu quero, ao registrar esse dia também, quero também aproveitar que nós vamos ter hoje uma sessão homenagem a Ulisses Guimarães, nesta casa, os 20 anos, oportunidade que, se Deus quiser, vamos prestar essa homenagem aqui no Senado. O senador Álvaro Dias também já fez uma manifestação em homenagem ao nosso mestre do partido, Ulisses Guimarães. E quero também aproveitar, depois de uma caminhada de 3, 4 meses das eleições municipais, senhor presidente, caros colegas, nesses meses de disputas municipais, nos 5 mil e poucos municípios do Brasil, que não foi diferente de nosso estado, em Santa Catarina, e que nesse primeiro turno os embates aconteceram, com exceção, é claro, do Distrito Federal, onde não ocorrem as eleições nessa época, aconteceram no primeiro turno, onde vamos ter agora, na segunda empreitada, são em 80 e poucas cidades do Brasil, nós teremos em Santa Catarina, em 3 cidades, que é a capital, Joinville e Blumenau. Mas não pude deixar de fazer um registro do nosso partido, o PMDB, de quem tem a honra de ser o presidente de honra no meu estado. E, novamente, o PMDB arregaçou as mangas e fez valer a sua história, alcançando outra grande vitória nas eleições municipais. Faço esse registro porque é um debate municipal. São as questões dos seus municípios, de todos os partidos, mas é o debate dos acontecimentos das suas comunidades, são coligações sui generis muitas vezes, mas ali se debate o futuro das pessoas que vivem nos municípios, e sem dúvida algumas foram embates árduos. Depois do dia 8 de outubro somos, mais uma vez, o nosso partido no caso, o mais forte e representativo partido político de nosso estado. Conquistamos mais que o dobro de prefeituras do segundo colocado. Tivemos uma votação extraordinária superior a 1 milhão de votos e garantimos a maior representatividade no poder legislativo dos municípios. Com o trabalho de nosso time, em 2013, teremos 104 prefeitos e 71 vices. Esses 104 prefeitos representam 35, alguma coisa das prefeituras em Santa Catarina. Estaremos presentes em 143 administrações municipais na majoritária.
seremos representados nas câmaras municipais por 869 vereadores. E a eleição não terminou. Estamos no segundo turno das três principais cidades de Santa Catarina, com os candidatos mais preparados para governá-los. Vamos crescer ainda mais. É o desejo nosso, respeitando os nossos adversários. Essa é a posição. Além disso, o PMDB foi vitorioso em cidades estratégicas para o desenvolvimento catarinense, como Braço do Norte, Curitibanos, Ibirama, Ituporanga, Lages, Laguna, Maravilha, Rio do Sul, São Bento do Sul, São Joaquim, São Miguel do Oeste, entre outras. Das 36 sedes de secretarias regionais, o PMDB venceu em 19, com candidatos a prefeito e vice, e vencemos adversários históricos em 16 dessas cidades. Nossos números são reflexos de muito trabalho e determinação e não será diferente agora. Mais do que nunca, uniremos forças para consolidar nossos resultados e garantir a vitória também em Florianópolis, Joinville e Blumenau. Eu diria, como dizia Ulisses, a luta continua. Essas são as posições. O PMDB, em Santa Catarina, ele, como disse antes, ele representa 35,2% entre todos os partidos das prefeituras municipais. Ele também, em relação a nível nacional, nós temos em relação a nível nacional, 10% das prefeituras. O PMDB conquistou no Brasil, e ele conquistou no país, 1.036 prefeituras, nós ficamos com 104, então ele é 10%. E também dos quase 8 mil vereadores que o PMDB conquistou no Brasil, nós ficamos com 10% desse percentual. Inclusive hoje, em Florianópolis, estarão reunidos os prefeitos e vices para apoiar o segundo turno dos nossos candidatos em Florianópolis, que é o nosso candidato Gê Loureiro, e também o nosso candidato em Joinville, que é o companheiro Udo Deller, que foi para o segundo turno. E em Blumenau teremos lá o Jean, que não é nosso partido, mas nós participamos com o vice, que é o César Botelho. Também hoje em Florianópolis, o partido, além de reunir os nossos companheiros eleitos, para reforçar a caminhada dos nossos companheiros no segundo turno, presto homenagem aos 20 anos do nosso chefe maior no Brasil, do nosso sempre eterno Ulisses Guimarães. Essa homenagem estará sendo feita hoje no começo da noite, lá em Florianópolis, no momento que os companheiros se reúnem. Então, não pude deixar de fazer também, nesse instante, senhor presidente, caros colegas, um registro do desempenho do nosso partido em Santa Catarina, numa disputa democrática nas eleições municipais, em que repetimos e até melhoramos o resultado das urnas, em função das lutas da história do partido, coligado, é claro, em vários dos municípios. Nós ficamos com a maioria, como disse, das prefeituras, participamos também com vices em 71 municípios, como vice em composições com outros partidos políticos que fazem parte lá da coligação com o nosso governo, nos respeitando, embates naturalmente muitas vezes ferrenhos nas discussões, mas sempre democraticamente respeitando as posições, deixando para que as comunidades assim o decidissem, para ver quem são os gestores de seus munícipes, que se leva muito em consideração as disputas localizadas. São disputas que vêm lá do nosso litoral até a fronteira com a Argentina, lá na fronteira onde nós temos os municípios, 6, 7 municípios que compreendem a fronteira com a Argentina, a se destacar com São Miguel do Oeste, onde nós conseguimos voltar à prefeitura com os nossos companheiros, com muita luta, muita dedicação, levando as discussões das propostas municipais, e o Valar, lá o nosso candidato, logrou êxito, e na outra ponta agora do litoral,
nós estamos no segundo turno com o Jean, lá em Florianópolis, no próximo dia 28 de outubro. Eu faço esse registro porque todos estiveram participando, os companheiros de uma forma ou de outra, os nossos deputados federais, o nosso companheiro Luiz Henrique, que foi presidente nacional do PMDB, que se destaca, foi nosso governador por 8 anos, em Santa Catarina, 2 mandatos, nas caminhadas pelo Estado afora, dos nossos deputados federais que se dedicaram de corpo e alma, dos nossos deputados estaduais e eu como presidente de honra do nosso partido. Não pude deixar de, aqui da tribuna do Senado, fazer um registro desse embate democrático que tem ocorrido no último dia 7 de outubro. E também, por que não? Eu, para mim, pessoalmente, tem sido um dia muito grato, porque neste último dia 7 de outubro eu comemorei meio século que foi da minha primeira investidura como candidato a vereador no município pequenininho, lá no oeste catarinense, onde à época quando fiz a qualificação eleitoral e disputei a primeira eleição para vereador. Eu, aos 20 anos, tive a honra de ser eleito vereador E à época também as eleições ocorriam no mesmo dia, 7 de outubro daquele tempo. E eu tive a honra de comemorar neste 7 de outubro, onde votei sempre na mesma urna, do mesmo município, de recordar velhos companheiros e companheiras, pessoas da comunidade, quando lá fui para votar no último dia 7, lá no interior do município de Modelo, naquela comunidade, pessoas lá com seus 80 e poucos anos, que recordavam ainda e que diziam que eu, naquela época, que não havia internet, não havia Twitter, não havia Facebook, não havia essas coisas, as campanhas eram mais que, as campanhas mais se faziam era gastando não só a sola do calçado, mas gastando os cascos de animais, dos cavalos. Era assim que se fazia. Então tinha senhoras lá com seus 80 e poucos anos, companheiros, que recordavam. Olha, Cacilo, você passou lá em casa pedindo voto a cavalo naquela época, isso faz 50 anos, fazia nessa época, e continuam votando, e esse encontro para nós foi muito, para mim pessoalmente, foi alguma coisa que muito me emociona e faz parte do meu currículo, da minha vida, essa caminhada. Então eu faço esse registro das eleições municipais, do desempenho do nosso partido, coligado, é claro, com vários outros partidos, em alguns lugares com chapa pura, em outros com coligações, mas desse embate democrático que nós tivemos no último dia 7 de outubro. E, naturalmente, como em outros lugares do Brasil, se preparando para o segundo turno. E nós, igualmente, em 3 cidades, na capital, em Joinville e Blumenau, em que estamos participando no próximo dia 28. Então, teremos ainda algumas caminhadas nessas 3 cidades para ver democraticamente quem é que o povo escolhe para ser o gestor de seus munícipes. Essas são as considerações, senhor presidente, que as faço na tarde de hoje, depois de longos meses de caminhada, de embate, e que estamos voltando a casa para uma semana de votações, de lutas, aqui no Senado Federal, no Congresso da República. Essas são as considerações, senhor presidente e nobres colegas. Muito obrigado.